crianças, tudo bem com vocês? Estamos de volta para mais uma semana de atividades. Essa semana é uma semana especial. Nós vamos trabalhar, terminar a letrinha Z, né, de zebra, para a gente terminar o nosso alfabeto. A letrinha Z de zebra, vocês vão fazer o contorno da letrinha, passar por cima do traçadinho, pintar a letrinha e colorir a zebrinha. Qual outra palavrinha que começa com a letrinha Z? Zíper, zoológico, zangão, zigue-zague. Se vocês descobrirem outras letrinhas, vocês podem falar com a mamãe e compartilhar com a professora, tá bom? Essa semana, no dia 1º, é na terça-feira de dezembro. É o mês esperado de todos, né? É o mês de dezembro, o mês do Natal, o mês das festas, do Papai Noel. O que é Natal? Natal é o tempo de amor, nascimento de Jesus. Não é só ganhar presente. Ganhar presente é bom, só que é o tempo de união, de amor, de gratidão. Então, o que vocês vão fazer? Assistir uma historinha que chama A Velhinha que Comeu os Símbolos do Natal. Nessa historinha trabalha os numerais e trabalha os símbolos do Natal. Em seguida, tem uma atividade, um desenho para vocês observarem quais são os símbolos do Natal e colorir. Tem o anjo, o sino, a bengala, a árvore, a guirlanda, a estrela, o Papai Noel, as bolas que a gente enfeita a árvore e a vela. Esse desenho aqui vocês podem colorir, recortar e depois podem colocar na árvore de Natal se vocês tiverem em casa, tá? Ajude a mamãe a montar na árvore de Natal para ficar bem legal. Tem outra historinha também que fala do pinheirinho do Natal, é da árvore de Natal. Então vocês vão assistir, tem um link para vocês assistirem e tem a musiquinha Deixei Meu Sapatinho também em seguida, tá bom? Vocês façam os símbolos do Natal, pintam, ajuda a mamãe a montar a árvore, peça para o Papai Noel que vocês querem ganhar de presente, compartilhe com a professora e tire uma foto bem bonita do enfeite de Natal que vocês tiverem em casa, ou vocês veem em algum lugar, tá? Às vezes vocês vão passear no lugar e ver, né? No shopping, Papai Noel, e manda para a professora que eu quero ver, tá bom? E eu vou mandar para vocês também um link de um cartão bem bonito, um cartão virtual. Esse ano vocês não vão pintar o cartãozinho, vocês vão assistir o cartãozinho no YouTube, tá? Bem legal. E eu quero também depois, eu vou entregar para vocês o caderninho de desenho para vocês levar para casa e o giz de cera. E no caderno de desenho, vocês podem fazer, para terminar a atividade da semana, um desenho bem bonito do Natal. Tudo bem? Tchau e boa semana e Feliz Natal. Um beijão da tia Márcia.